Donário Azevedo, eu falo do pastor, e eu estou citando nomes, eu tô, acho que eu estou sendo injusto com todos, porque eu creio que todos oraram por mim e intercederam por mim. E vamos passar por um momento de intercessão. Queria saber se nesta aula tem alguém para fazer um pedido de oração, tem um pedido de oração, um agradecimento. Tem alguém que quer expressar, quer falar, quer comentar? Aqui, na ala central. Amém? Alguém quer expressar? Aqui na ala central, à esquerda, na ala de esquerda. Amém, a irmã é nossa, a minha. Eu gosto sempre de lembrar a irmã quando a irmã está dando risada, está feliz. A irmã cativa a gente. Amém por isso, irmã. E aqui na ala do Santista Marcelo, tem alguém sofredor? Tem alguém que sofre do sentido? Tem alguém que quer fazer algum pedido de oração? Quero agradecer, senhor, os irmãos por favor do meu cunhado, durante a viagem, que foi operado ontem. Só ontem, foi entrado domingo, 8 horas da noite, de domingo passado. E somente ontem, que foi sexta-feira, que foi operado, né? Por causa do problema complicado da. Amém. O irmão está agradecendo pelas orações que o Jurandir fez a sua operação e graças a Deus foi correu tudo bem. Quer falar uma coisa, professor? Só agradecer. Então, vamos orar, irmãos. Eu vou pedir para duas pessoas orarem. Meu tio, por favor, orem pelas pessoas enfermas, aquelas que estão desempregadas também. A irmã aí sempre pede pelos seus filhos, pelos nossos filhos, né? E eu gostaria que a irmã Michele orasse pela igreja, pelos departamentos e para os pedidos em geral. Como é o nome da irmã? Creuza. A irmã da Davania, a Creuza está pedindo oração pela sua viagem das duas na quarta-feira para a Grande Terra, Bahia. E vamos orar, irmãos. E eu gostaria que os irmãos lembrassem pela Rússia, pelos missionários que lá estão, pelo esse meu amigo Mikhail Gardichuk, e pelo Artyom, que é o nosso goleiro, que fiz amizade lá também, Artyom Gomelko. Lembra aí, meu tio, os nomes dos caras. Amém. Vamos orar.
Eu quero convidar um jovem. Qual é o jovem que quer vir aqui orar pela vida do vento? Quem quer vir aqui? Vamos lá? Quem quer vir aqui? Tá bem. Então, Marcelo? Marcelo, você vai orar pela vida do Juvenal Campeiro. Juvenal, a igreja, durante todo o ano, nós temos orado por sua vida, viu? E vamos continuar orando, tá bom? E agora Marcelo vai orar então pela vida. Nosso Deus, nós estamos aqui, Senhor, te agradecendo, Pai, pelo ano que o Vena teve lá em Belo Horizonte. Obrigado, Senhor, porque ele é o teu servo, testemunhou o teu nome, Senhor, lá no teu país, Senhor, falando, Senhor, das verdades bíblicas, Pai, testemunhou, Senhor, nós que te falamos, Senhor, testemunhou, Pai, recusando os convites que os amigos, o treinador faziam para ele, Senhor, ele pode demonstrar, Senhor, realmente o teu princípio, Pai, ele pode demonstrar, Senhor, teu amor, a tua paciência, Senhor, e a tua dedicação. Ele se manteve puro, se manteve íntegro, Senhor, e foi realmente uma bênção, foi usado. Muito obrigado, Pai, porque mesmo diante das dificuldades que nós ouvimos, ele agradece. E ele está aqui nessa noite, Senhor, agradecendo por tudo que você tem feito por ele. Obrigado, Senhor. Nós te agradecemos, Senhor, pela tua vida do bem, Senhor, desta vida, da tua beleza. Temos auxiliados, Senhor, que vai viver. Muito obrigado, Pai. Nós também realmente temos testemunhado o teu nome aqui, nosso Deus. Nós temos pedido, Senhor, por outros pedidos que foram feitos, Senhor, por outras famílias, Senhor, e nós também possamos, Senhor, ter essa visão que vem dele, Senhor, de nos mantermos firmes, Senhor, com os nossos princípios, Pai. Nós possamos também, Senhor, ter essa capacidade de usar as propostas que não são coerentes com o que nós pregamos, são coerentes com o que nós cantamos, são coerentes, Senhor, com os seus princípios. E nós também, como igreja, Pai, que nós possamos estar vivendo, Senhor, dessa mesma forma. Que nos ajude, Senhor, e seja conosco, para que a igreja, Senhor, possa ter essa visão, para que nós também possamos ter essa visão. Muito obrigado por tudo, te agradecemos, Senhor, pela vida dos irmãos, Senhor, que estavam enfermos e hoje estão aqui, Senhor, Pai, muito obrigado por isso. Então nós pedimos para aqueles que ainda se encontram com as dificuldades, Senhor, que sejam visitando a vida de cada um, Senhor, conduzindo, Senhor, confortando o coração desses irmãos que sempre estão nessas dificuldades, problemas de saúde, problemas financeiros, Senhor, problemas na família, Pai, nossa, nós pedimos pela vida de cada uma dessas famílias que estão passando por essas dificuldades, Pai, nós lembramos do irmão Nadir, Senhor, que está passando por dificuldade, Pai, Senhor, que seja consolando, confortando o coração dessas famílias. Pai, seja realmente fazendo com que as famílias possam ter paciência para que possam vencer todas essas dificuldades. Obrigado por tudo, Senhor. Senhor, conduzindo agora a vida, Senhor, faça ser conforme a tua vontade, como foi feito. Obrigado por tudo, Senhor. Senhor, estou cheio de sempre. Graças novamente pela vida do vento, Pai, que você enviou e hoje está aqui conosco. Senhor, nós nos alegramos por isso. Nós te pedimos, em nome de Jesus, e te oramos. Amém. Amém. Obrigado, querido. Deus abençoe. Momento de dízimo de oferta, nós vamos convidar a equipe de louvor, vai estar cantando nesse